A era Claudinei Oliveira já teve início no Goiás. Após demitir Maurício Barbieri, a diretoria esmeraldina acertou a contratação de Claudinei Oliveira, apresentado ontem como novo técnico do clube. Esta será a segunda passagem do treinador pelo clube esmeraldino. Em 2014, assim como Barbieri, Claudinei perdeu a final para o Atlético e foi demitido. 5 anos após a derrota, ele diz que ainda não esqueceu aquele jogo com o Dragão. Você está sendo tricampeão, né? Invicto na história do clube, a terceira vez na história do clube seria campeão invicto e você perde um título, o torcedor fica magoado, né? Mas eu acho que meus últimos trabalhos em Série A, nas últimas 2 edições da Série A, eu só tive fora de 2 rodadas, então eu tenho experiência de Série A suficiente para levar o Goiás a uma grande campanha. Agora, o foco do Verdão é o brasileiro. Domingo, o time estreia no Campeonato Brasileiro contra o Fluminense, fora de casa, no Maracanã. Por conta da perda do pentacampeonato goiano, a torcida está na bronca e quer mudanças. Exige a saída de Rafael Vaz, Sidão e Marlone para as entradas de Kaique e Tadeu, ambos recém-contratados, e também de David Duarte. Claudinei não quis confirmar a saída dos jogadores, mas já adiantou uma coisa. O modelo de jogo do técnico anterior, de maior posse de bola e futebol ofensivo, chegou ao fim. Não é a posse de bola que ganha jogo. Se a posse de bola ganhar esse jogo, quando acabasse 0x0, 0x0, quem tem mais posse ganha o jogo, faz um ponto a mais. O que ganha jogo é bola na rede. E a gente tem um modelo de jogo muito organizado defensivamente, né? Temos exemplos aí de sucesso nesse modelo, Simeone, Klopp, que eu citei, Carilli, Tite, na passagem pelo Corinthians, Mano Menezes, na maioria dos clubes que trabalhou, né? E eu não acho que é antiquado, né? Eu acho que é antiquado a gente achar que tem um jeito só de jogar, nós temos vários jeitos de jogar. Com apenas 4 dias de treinamento, Claudinei vai ter pouco tempo de trabalho até o jogo com o Fluminense. Por isso, já adiantou, não é Harry Potter para fazer mudanças de forma tão rápida. Isso demanda tempo, né? Futebol não é... não dá para vir com uma varinha de igual, só Harry Potter, vou fazer uma mágica aqui e vai ficar tudo perfeito em 3 dias. Se eu prometer isso para o torcedor e para vocês, eu vou estar mentindo. Agora, o desafio é a gente, no menor tempo possível, a gente achar um caminho que nos leve às vitórias, né? Se a gente ganhar jogando um futebol bonito, magnífico, poxa, ótimo para mim, eu quero isso também, né? Mas se a gente não conseguir, o dia que a gente não conseguir jogar tão bem, a gente for organizado e conseguir vencer os jogos, 3 pontos na conta.